Olá, tudo bem com você? Tem como signo solar, ascendente, lunar, a constelação de Leão. Este é um vídeo onde eu estou falando sobre a numerologia do mês 11. É um mês regido pelo número 9. É o mês da espiritualidade, da intelectualidade. E o sucesso de vocês virá de realizações positivas que ajudem outras pessoas. Então, assim, não é só fazer por si mesmo, mas fazer por alguém que está à sua volta, por alguém que você conheça, por um grupo, por uma comunidade. Os seus objetivos devem ser canalizados para benefícios humanitários, colocar tudo acima do seu interesse pessoal. É um período para você finalizar ciclos, se sentir completo, inspirado, humanizado. É bom para fazer negócios, manter contatos para quem dá palestra, para quem é professor, para quem é orador. Então, assim, não sei qual o ramo que você atua, Leão, mas é um momento para você ter confiança, independência, determinação. E usar o seu conhecimento, o seu potencial para levar alívio a outras pessoas. Não é questão de dinheiro, é questão das palavras, de saber o que dizer, de consolar, de confortar, de encontrar alternativas. É como se você tivesse num momento único seu e que o teu olhar se desperta para o amor ao próximo. É como se você, Leão, tivesse que, antes de finalizar o ano, estar vendo o mundo de uma forma mais fraterna. Esta é a palavra. De uma forma mais fraterna. Vou pedir aqui uma meditação para as cartas do Ho'oponopono. Lembro a vocês que o nosso vídeo, né, mensal já está aí no canal. Consulte. Eu estarei sempre fazendo aqui algumas inserções durante o mês. Se você quer saber tudo que eu publico, se inscreve no canal, não esquece de deixar o joinha, tá? Porque é assim que a plataforma digital ajuda o nosso canalzinho a crescer, indicando para mais e mais pessoas, tá bem? Me segue lá no Instagram, Ciganizoude, é o meu Instagram. E eu vou começar por inserções sobre numerologia. A carta do Ho'oponopono diz assim, ó: não seja isso. Mude-se. Significa que o que aconteceu ou está sendo vivido não é real. Por isso é preciso se mover, mudar a forma de pensar. Um mapa não é um território. Significa apenas que é um mapa, um símbolo de experiência, não a própria experiência. Então, se você está passando por alguma dificuldade, Leão, se você está vivendo alguma situação kármica, ou algum caminho que você escolheu que não está sendo muito bacana, está mais do que na hora de você mudar, de você fazer uma avaliação, de você refletir e ter força, fazer aquela tomada, aquela guinada de vida. E remodelar os seus caminhos. Por que não? Porque não eu. Não é porque eu. Porque não eu. Porque eu não posso mudar. Porque eu não posso ser diferente. Porque eu não posso ser feliz. Posso. Basta o quê? Querer. Ter força de vontade. Peço uma orientação ao tarô da Bruxa Verde. Vamos ver o que a Bruxa Verde tem a dizer para Leão. Excelentes cartas, gostei. Rei de paus e seis de paus. O que significa isso, Marisa? Gente, significa que você vai entrar num período de paz interior, que após uma reflexão, após esse querer, essa mudança de vida, que está sendo sugestionado para você, que finalmente você vai ser homenageado pelo universo. Essa aqui é a carta do merecimento. É a carta
em que você se sente completo diante de atitudes tomadas, em que as pessoas conseguem te ver de uma forma mais positiva, de uma forma grata, e a partir do momento que você recebe essas vibrações, né, positivas de agradecimento, de amor, o teu universo interior vibra de uma forma diferente. E aí você encontra esse estado aqui do Rei de Paus, o descanso, a mansidão, a serenidade. Que a tua batalha em 2022 foi muito árdua, Leão. Eu tenho olhado aí os vídeos. Eu acho que Leoninos em 2022, aqueles que não conseguiram ainda se aprumar, porque são muito duros de coração, porque as pancadas foram fortes. Então, assim, 2022 você está saindo amaciado, porque foi muita pauleira. Eu vejo assim que o signo de Leão passou por uma lapidação nesse 2022. Tá quase chegando a uma pedra preciosa, porque apanhou muito. Mas muitos de vocês também estão saindo vitoriosos, né? Estão chegando ao final do ano irradiando luz. Graças a Deus, né? Vamos ver o que o tarô cigano diz para vocês. Leão. Essa é uma leitura, gente, que só a numerologia de novembro, mas o baralho tá valendo assim atemporal, tá? Vamos lá ver o que vem. Aqui vem me falando de um casal. Não é ainda casamento, tá? É um casal. Podem até viver juntos há pouco tempo. É um namoro, é aquela pessoa que está de olho. Existia aqui alguns obstáculos relativos a uma outra pessoa que queria se meter na vida de vocês. Eu não sei se com você, com seu companheiro ou companheira, mas queria de alguma forma desarmonizar o casal. Ou, quiçá, separá-lo. Mas a carta do Sol vem aqui neutralizando, trazendo para vocês uma oportunidade de conversar. E de rapidamente se libertar dessa pessoa nociva que queria prejudicar vocês, tá? Então, assim, é ser esperto o suficiente para se afastar ou afastar essa pessoa da vida do convívio de vocês. Que outra energia tem aqui, Cigano Zolda? Aqui vem uma energia de pessoas que estão estudando ou estudaram, investiram, né, no seu lado profissional e que agora, seja no trabalho, né, ou por concurso, e vocês vão conseguir algo a muito pretendido, que é aquele aumento de salário, aquela promoção. É aquele cargo que você pleiteia ou aquela vaga que você estava almejando através do concurso. Então, assim, de alguma forma vem uma transformação na vida de alguns leoninos que fizeram investimento em si próprio, tá? Uma capacitação, uma qualificação, uma pós, não sei, algum curso é que vocês fizeram que vai trazer coisas boas, vai transformar a sua vida. Mais para Leão. São tiragens aleatórias só para te orientar. Sua casa. Tem gente aqui conquistando. Tem gente aqui, ó, conquistando sua casa própria, abrindo a porta definitivamente para a casa onde você vai viver por longos anos. Então, com certeza é tua casa própria.
Em seguida, vem a carta da estrela, ou seja, você está predestinado a adquirir este bem após um período de muito esforço, de sobrecarga de trabalho, às vezes até excessivo, mas é um sonho e você está manifestando ele, tá? Manifestando esse sonho da aquisição da casa própria. A gente fica tão feliz. Deus abençoe você que consegue isso, que você tenha muita alegria nesse mundo, que você seja muito feliz sozinho ou com sua família, mas é uma coisa assim, uma conquista pessoal, ainda mais adquirida assim com tanto esforço, né? Parabéns a você que consegue, parabéns e agradeça ao universo. Nem todo mundo tem essa chance, tem gente que trabalha muito e passa uma vida sem ter sua casinha. Então, para você que foi contemplado com essa energia, ó, gratidão, gratidão, gratidão. Seja muito feliz, muito mesmo. Energia para leoninos terceira idade. Tem me pedido muito. Gente, infelizmente não é boa a carta de leoninos terceira idade, tá? Aqui alerta para alguém que não teve muito cuidado com sua saúde, com seus exames, e agora vem um exame que vai te deixar preocupado. É alguém que tem problema com uma dor crônica. É preciso que você seja rápido. Procure logo ajuda, o tratamento, tá? Converse com mais de um médico, porque existe a cura. O universo vai te ajudar, cura. Você faz suas orações, a espiritualidade te ajudando, mas é preciso que você seja rápido. Tem alguma coisa muito errada aqui nos seus exames relativos a quem tem uma doença que dói, uma dor crônica, tá? Procure saber do que se trata. Não fique em casa curtindo dor. Não dá para brincar mais na terceira idade de sentir dor, certo? Uma energia para os filhos dos leoninos. É uma coisa que as pessoas têm me pedido muito. Filhos de leoninos. Para quem os tem, né? Diz que não tem, então não é para você. Gente, tem alguém aqui brigando, né? Por guarda, via judicial. Vai haver uma mudança positiva a seu favor, tá? Então, Leão, essa contenda tende a cessar e ela é favorável a você. Existe também aqui uma outra energia de filhos de leoninos que, por influência de colegas, não sei do que, eles querem mudar, sair da sua casa a todo custo, mas ainda são menores, são adolescentes achando que são adultos. E eu vejo muita dificuldade no caminho desse adolescente, sabe? Tá muita complicação. É preciso que você procure ajuda psicológica para esse filho ou essa filha, para poder direcioná-lo melhor. E ele não entrar nessa ideia dos colegas, porque é um Maria vai com as outras, tá? Isso não é legal. Um conselho geral para todos os leoninos e leoninas. Gente, quem ainda não jogou comigo, sabe que eu só preciso do seu primeiro nome, hã? Quando você quer saber algo mais específico, sua data de nascimento, e eu mando sua cabalá de nascimento com as formas como você pode melhorar sua caminhada. O resto, o jogo todo diz. Eu nasci com esse dom. Muitas vezes nem olho muito, eu só jogo as cartas para vocês terem uma coisa palpável. Vamos lá. Conselho geral. Mude sua forma de agir, de pensar e falar. Seja mais gentil, não só com as palavras, mas consigo mesmo, com seus pensamentos, com a forma de ver o mundo.
E você vai ver que remodelando suas bases de sentir, de ver e falar, tudo na sua vida vai mudar para melhor, para positivo. É como se você, ao se tornar uma pessoa mais emocional, mais comedida, né, não ser tão assintoso, afrontoso, a vida quem agradece merece. Então, a partir do momento que você se torna mais grato e mais gentil, o universo também é mais gentil com você. Te convido agora a fazer uma prece comigo. No meu surrado livrinho Preces do Coração. Olha o estado da pessoa. Mas eu uso muito, eu deixo na minha bolsa, em todo canto eu levo. E a prece que caiu para vocês diz assim: Senhor, dá-me maior compreensão para com os outros, que eu possa enxergar além das aparências e entender o que carregam no fundo do ser. Não me deixes ficar irritado ante o olhar frio e a palavra rude, que escondem apenas sofrimento e revolta. Nem frente ao gesto nervoso, porque oculta ansiedade ou angústia. Não me deixes ficar descontente com os esquivos, porque carregam a timidez. Não me deixes ficar indignado com a crítica destrutiva, porque reproduz a insegurança do seu autor. Não me deixes ser atingido pelos que me desprezam, porque agem temendo a minha presença. Eu quero compreendê-los melhor e olhá-los como tu os olhas, por dentro, no que de melhor pensam e sentem. Com este olhar, verei que são teus filhos e que têm a luz e a vida que vem de ti. De visão ampliada, obterei também maior entendimento de mim mesmo e corrigirei minhas imperfeições. Gratidão. Gratidão, gratidão. Te aguardo no próximo vídeo.